Volta para o Festival de Fundi de Martins, o 14º Festival de Fundi aqui do Hotel Serrano, com Leila Carla, que é colunista da Gazeta do Oeste, lá por Apodi. Fez o cerimonial dessa abertura, né, Leila? Que o festival vai até o final de agosto, mas você teve a honra de abrir o festival, apresentar os homenageados. Enfim, mais uma vez, ser uma das primeiras a desfrutar das maravilhas do que é o Festival de Fundi do Hotel Serrano. Então, eu lhe pergunto. Acho que tem 2 anos que eu lhe fiz essa pergunta, vou lhe fazer de novo. Mudou, melhorou. Qual é o prazer de abrir o Festival de Fundi de Martins mais uma vez? Olha, o prazer é o mesmo desde o primeiro dia, desde o primeiro da primeira edição que eu participei deste festival. Há alguns anos nós estamos acompanhando esse evento, né, que reúne realmente celebridades de todo o estado do Rio Grande do Norte. E aqui nesta noite, como você bem citou, eu fui cerimonialista com muita satisfação, a convite de João Sabino. Assim como em outras edições, nós tivemos a satisfação e a honra de sermos condecorada com a comenda Nilo Santos, como a jornalista do ano de 2012. Ano passado, eu tive a satisfação de fazer a apresentação da comenda de turismo, a Marina Turismo de Natal, assim. Então, cada ano o evento vem se superando. E é sempre um momento de encontro, de reencontros, é sempre um momento agradável. Rever amigos, como hoje nessa noite estou revendo você, reencontrando você, para brindarmos assim as boas coisas da vida. E o festival é isso, né? É reunir pessoas com papo agradável, comida gostosa, delícias das serras e o clima altamente agradável. A gente dorme melhor, né? Com certeza. Então, assim, a gente convida as pessoas que ainda não tiveram a oportunidade de estarem aqui na Serra de Martins nesse período de julho a agosto, para que aproveitem esse momento, tragam a família, venham desfrutar do clima agradável de nossa região, em especial das Serras Potiguares. E aqui agradecer ao João Sabino e toda a equipe, né, que nos recebe, que nos acolhe tão bem, né, com tanta finesse. E assim nós nos sentimos até em casa, porque eu costumo dizer que a Rede Sabino Palace é uma extensão de nosso lar. Nos sentimos à vontade e podemos assim sermos muito bem acomodados. Me conte como é que está Apodi. Apodi é uma terra linda, maravilhosa, cheia de encantos mil e que está sempre pronta para receber os visitantes, os turistas. Lá nós temos assim pontos turísticos. Aqui eu posso citar o Lajedo de Soledade, né, que é um maravilhoso, reconhecido, né, internacionalmente. Temos a barragem de Santa Cruz, temos a Lagoa, que nós temos um dos pôr do sol mais belo, né, do Brasil. E a água de Apodi, que realmente nos proporciona também muita saúde e outras coisas mais que a cidade. A energia do povo, né? Agora, Leila, aproveitando o festival em si, você tem preferência pelo Fundi ou qualquer um que é servido aqui cai no seu gosto? Qualquer um cai no meu gosto. Eu sou uma apreciadora das boas coisas da vida. E eu gostaria de, como todos realmente fazem o meu gosto, mas o fundi de frutas, eu realmente... Chocolate ali. Ai, uma delícia. Vinho também acompanhando. Ai, fica regrado assim de uma noite muito agradável. Dance and tell. We live in cities you'll never see on screen. Not very pretty, but we sure know how to run things. Living in ruins of a palace within my dreams.
aqui no 14º Festival de Fundi do Hotel Serrano em Martins, Lilia França, que é da Elevare, é a grande responsável por nossa vinda. Você está obrigada a nos hospedar, enfim, organizar tudo, trazer os entrevistados. Mas o que eu quero saber de você é o seguinte: não é o primeiro ano que você vem, já vim aqui outros anos. Sobra tempo para curtir o festival? Sobra, é um trabalho prazeroso. A gente acompanha o Festival do Fundi com a Elevare há 4 anos. Então, cada ano é uma nova experiência, porque a gente conhece novas pessoas, acompanha o crescimento do evento e aproveita também, uma forma da gente aproveitar, que eu acredito que o trabalho da gente não é um trabalho ruim, é um trabalho bom, que a gente aprende, a gente conhece, conversa com o pessoal. Eu me sinto assim, é um final de semana de aproveitar, divertir e compartilhar o momento com o pessoal do festival. Você trabalha se divertindo, né? E você percebe então que realmente tem esse rodízio de turista. Você não encontra necessariamente as mesmas pessoas todo ano aqui. Não, não. Sempre tem pessoas novas de outras cidades. As agências de turismo trabalham muito isso, de trazer pessoas para virem conhecer. E quem gosta, volta, retorna. Mas sempre são caras novas. São caras novas que vêm para cá. O trabalho na Elevare continua bacanérrima, aquela turma maravilhosa que trabalha com Lia Castro? Graças a Deus, muito trabalho, mas é um trabalho que a gente rala, mas tem o reconhecimento. Então, é ótimo, eu estou há 5 anos na Elevare e cada vez crescendo mais, espero crescer mais ainda. Lilia, para a gente encerrar falando de gastronomia em si, 14º Festival de Fundi do Hotel Serrano, você tem preferência pelo Fundi? Ou você é tipo eu, que tudo que passa na mesa você prova? Eu sou meio termo. Tudo que passa eu provo, mas eu gosto muito de doce. Então vai pro chocolate. De chocolate é a minha preferida mesmo. Com vinho? Com vinho, acompanhando o vinho, com certeza. Então aproveitando que o cerimonial já passou, né, que a gente já entrevistou quase todo mundo, divirta-se e deixe um beijo para todo mundo da Elevare. Um abraço para a família Elevare e convidar o pessoal para vir aproveitar o festival que acontece até o final de agosto. Podem ver, é muito bom. Eu estou aqui no 14º Festival de Fundi do Hotel Serrano em Martins com mais um homenageado da noite dessa edição, Helder Aeronildes, que já recebeu todas as homenagens do mundo. Não sei aonde cabe mais homenagem, Helder. O festival você já conhecia? Já conheci o festival e é mais uma homenagem que muito me honra, muito me engrandece e torna meu coração maior ainda para poder receber as homenagens. São agradáveis, é um preço que eu entendo assim, de não só de amizade, mas de reconhecimento. Então isso aí é muito sensível e os corações têm que vibrar com esse tipo de homenagem que eu tenho recebido. E é mais uma. E você, inclusive, eu fica mais agradável ainda porque você tem acompanhado essas homenagens que eu tenho recebido, as solenidades festivas e às vezes apenas solenidades, você tem me acompanhado. E eu me sinto profundamente gratificado porque é um reconhecimento da minha vida. Vida de dedicação, vida de amizade, de relacionamento, de envolvimento com o coletivo. Na prestação de serviço desinteressado, eu sou muito envolvido na prestação de serviço, no sentido de solidariedade. Eu sou muito solidário às pessoas. Eu amo as pessoas. Daí talvez seja por isso que eu sou muito feliz, porque eu amo as pessoas. Zélia Macedo é a maior testemunha disso, que inclusive está aqui no festival. Zélia Macedo é a maior testemunha disso. É a minha muleta, eu digo sempre. Zélia Macedo é uma presença inesquecível, visível. Graças a Deus é uma presença visível. É a face da bondade,
é o comportamento que me engrandece, que me apoia, que me enaltece e que me dá força para que eu tenha chegado a esses 80 anos. Aliás, esse ano vai ser 81 anos. Em setembro, 81 anos. Vamos fazer uma grande festa celebrando. A festa de vocês é que faz a festa. Só o reconhecimento desses 81 anos. Povo, setembro que data? Hein? Setembro que data? Setembro 9. Então você é de virgem. 9 setembro de virgem. Perfeccionista. Virgem em tudo. Na bondade, assim, no amor das pessoas, na doação, no espírito de doação. Então, esse estigma de virgem, o signo de virgem, é um elemento formador até mesmo desse comportamento meu de relacionamento com as pessoas, de interrelacionamento e de gostar das pessoas. Eu gosto das pessoas e isso me faz bem. Olha, a gente tem assunto para tratar assim, de muitas áreas, até da data do seu aniversário, a sua formação acadêmica, seus livros lançados, enfim. É coisa que a gente poderia passar um ano fazendo um programa só com você, né? Mas nesse momento de homenagem, o que eu aproveito para lhe perguntar é: você é um frequentador aqui da Serra de Martins ou sua agenda atribuladíssima só lhe permite vir nessas ocasiões em que surge o convite? Eu venho a Martins sempre, inclusive até mesmo como homenagem a Zélia, porque Zélia é martinense, né? Zélia é de Martins. Então até mesmo como homenagem a Zélia, a gente vez por outra vem a Martins, porque Martins é uma beleza, é um encanto, é um enlevo. É um enlevo. Martins, você se sente bem. Você sente acolhedor, né? Você sente o acolhimento da natureza lhe bafejando. A natureza lhe transmitindo paz, tranquilidade, amor. Martins é um amor de tranquilidade. É a natureza beijando as suas faces como elemento de enaltecimento das pessoas. E falando em gastronomia, você tem preferência pelo fundi? Ou todos que passam na mesa, você faz como eu, você prova todos? Eu provo tudo. Eu provo tudo. E queria aproveitar para prestar homenagem a Sabino e manter esse festival todos os anos, toda a vida, há vários anos, realmente merece elogios, merece encômio, merece aplauso. E eu quero aproveitar essa oportunidade para aplaudi-lo e parabenizá-lo por esse esforço que ele faz em levantar o turismo na região através de festivais como esse. E faço minhas palavras de Milton Marques, o sábio Milton Marques. Milton Marques é um sábio da palavra, é uma palavra sábia. É um professor eterno que a gente tem que se tê-lo como exemplo, porque Milton Marques é um exemplo para todas as gerações. Inclusive para as mais velhas, como é o meu caso, eu sou muito mais velho que ele. Pois então eu queria, através de você, que eu tenho também uma admiração muito grande, transmitir a São Sabino os nossos aplausos e a homenagem que é de todos que estão aqui, estão prestando essa homenagem a São Sabino, pela sua dedicação, pelo seu trabalho, pelo seu esforço, pelo seu dinamismo em manter, em ser fiel a esse festival, a esse instrumento de valorização do turismo da região. E você está sendo também um elemento de João Sabino para levantar essa coisa, cada vez mais esse espírito de congraçamento das regiões através desse festival. Não é meu primeiro festival, adoro vir para cá. Aproveito a oportunidade para lhe agradecer mais uma vez pelas palavras. Lhe desejo então uma noite de diversão, de boa gastronomia e que, se Deus quiser, a gente possa se encontrar em várias outras edições desse festival, porque a vida é feita disso, né? De bons encontros. É, a vida é feita do interrelacionamento das pessoas. A vida é feita de amor, de carinho, de simpatia. A vida é feita pelo que você tem de bom. Você tem de belo. A beleza é fruto da sua vida, do seu comportamento, do seu exemplo. Você torna, querendo, a vida bela. Como você, se não quiser, não a torna bela. Mas a vida é feita pela beleza de comportamento das pessoas. A beleza não cai assim,
Você ajuda a construir a beleza de todos, e a sua beleza interior. Se você não tiver beleza interior, você não pode transmitir essa beleza para os outros. Você transmite a beleza porque você tem beleza interior. E a beleza interior faz com que a coletividade receba, através da sua pessoa, um gesto, uma atitude e um foco de beleza. Perfeito, olha, muito obrigado. Então, até o final de agosto aqui no Hotel Serrano. Viva o fundi, viva o vinho e viva a poesia. Viva a poesia. Poesia é vida. Poesia é elemento sobrenatural. Poesia eleva você às alturas e às vezes até você, sem querer, você está subindo, subindo pelo valor sentimental, intrínseco da poesia. Poesia é vida. We wouldn't be seen dead here in the day. I guess you're lucky that it's dark now. And if I like it, then we'll stay. Impress the Empress, take a shot now. We got the glow in our mouths. White teeth, jeans are out. White teeth, jeans are out. Fica aí o convite, até o final de agosto é possível fazer a reserva e vir curtir o Festival de Fundi. O nosso telefone de reserva é o 3391-2299. 3391-2299. Esse é o telefone de reserva do Hotel Serrano. E pode ligar para o Hotel Sabino Paz também, que a também gente dá certo fechar por lá. Também fecha por lá. If you want, we'll help tonight to split, it seems. Give the bruises out like gifts. You'll get the picture of your dreams. I won't be smiling, but the notes from my admirers fill the dashboard just the same. We got the glow in our mouths. White teeth, jeans are out. White teeth, teens are up for it. I know you love it when the hairpins start to draw. I like your reckoning. We got our methods and there's nothing here to stop. To stop us when we're up for it. I know you love it when the hairpins start to draw. I like your reckoning. Tried to join, but never did. The way they are, the way they seem, is something else, it's in the blood. Their molars blinking like the lights in the underpass where we all sit and do nothing and love it. Why?
white teeth, teens are out.